Batizado de fogueira. Essa celebração, ao contrário do batizado feito na igreja, era um ato de total autonomia feito por padrinhos e afilhados. Especialmente do afilhado que já tinha a iniciativa de escolher para ser o seu padrinho entre aquelas pessoas que ele mais gostava, admirava e queria por perto. Não era mais uma escolha feita pelos pais, como havia sido anteriormente no batismo religioso da igreja. A pessoa pega um pedaço de lenha da fogueira, coloca fogo e deita a lenha no chão. As duas pessoas dão as mãos com a lenha embaixo e dizem por 3 vezes. São João diz, São Pedro concordou, vamos ser comadres, que Jesus Cristo confirmou. Significado da fogueira. Para os católicos, o significado da fogueira é de um acordo entre as primas Maria e Isabel. Como surgiu o batizado de fogueira? Conta-se a lenda que João Batista, aquele que batizou o seu primo Jesus Cristo, teve uma fogueira acesa em seu louvor. Existe outra versão que quando João Batista nasceu, sua mãe, Santa Isabel, mandou acender uma fogueira em frente da casa com a finalidade de avisar sua prima Maria do nascimento do Filho Divino. O batismo na fogueira não substitui outros ritos oficiais, porém é uma tradição popular de fé no santo reconhecida pela Igreja. É através de costumes simples como esse que o São João se tornou a mais tradicional festa nordestina, com uma pluralidade de crenças e elementos da cultura popular. Esse foi o nosso trabalho e obrigada pela atenção de todos.